Salve, salve baseado, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, hoje eu vim contar um acontecimento, na verdade é um acontecimento antigo, extremamente triste, porém tem muito a ver ao conteúdo de CS, então vou contar pra vocês. Relacionado à história daquele youtuber que era dono do CSGO Magic, quem lembra do CSGO Magic? CSGO Magic durante um tempo era o melhor site de crash pra brincar com as skinzinhas de CS, ganhei muita skin no CSGO Magic. Vamos. Ai, caramba, eu tô com vontade de clicar. Foi! $1,000. Mas, mano, eu tô mitando no CSGO. Tudo começou com a Valve lançando o famoso Trade Lock. Trade Lock da Steam. Trade Lock, o que é? A solução encontrada pela Valve foi implementar um Trade Lock, ferramenta que impede os itens de serem trocados ou vendidos nos primeiros 7 dias após a aquisição. Por exemplo, peguei uma skinzinha hoje, acabei de comprar uma skin. Essa minha skin fica 7 dias sem eu poder vender. Não, vender eu posso vender no mercado da Steam instantaneamente. Mas sem poder vender em algum site externo, eu não posso fazer troca com essa skin. E o que isso afetou antes de ser implementado esse trade lock, as skins eram circuladas imediatamente. Então eu recebi essa luva aqui, eu já posso trocar. Então eu posso pegar ela, mandar, receber outra, mandar, receber outra, mandar. Ou seja, se a gente tem um sistema, vamos supor, o CSGO.net. CSGO.net, que é o site que eu abro minhas caixas, faço meus aprimoramentos, tudo certinho. Hoje, eu pego uma skin no CSGO.net, retiro, deposito de novo, retiro, deposito de novo, retiro. É muito fácil ter um sistema. Eu tenho alguns bots no meu site que ficam com todo o meu estoque. E eu mando minha skin pro bot, o bot me manda outra skin e automaticamente ele já coloca no estoque do site e fica fazendo essa negociação imediatamente. O que aconteceu quando a Valve implementou esse trade lock? Os sites não tinham uma solução imediata para resolver o problema. Ou seja, todos os sites de CS acabaram pausando as suas atividades. Pausou. Pausou as atividades até resolverem uma até chegarem a uma solução. Chegaram às soluções. Né? Tem várias soluções aí. E a principal solução criada pelos sites foi o P2P, player to player. Então eu deposito uma skin, mas na verdade eu deixo a minha skin em depósito. Não é imediatamente que eu vou depositar a skin. Outro usuário vem com o saldo dele no site, compra a minha skin, eu mando a skin pro cara e o saldo, então tipo, o saldo do site vai girando e os players vão negociando meio que entre si. E aí o trade lock fica com cada player, não vai afetar o site diretamente. Mas não é esse o foco, não é sobre a solução que a gente veio falar. O CSGO Magic, na época, que gerava milhões por dia, não sei ao certo quanto que o Magic gerava por dia, mas era um dos maiores sites que tinha, então tenho certeza que gerava muita grana, acabou fechando. Depois de alguns meses, com certeza voltaria, ao meu ver. Porém, junto com o trade lock, a Valve também baniu milhares de bots de sites com milhões de dólares em skins. E acabou que uma das contas banidas, a do dono do CSGO Magic. O dono do CSGO Magic, que no caso era o Max Killed. Ele era youtuber, ele era streamer, ele era... Eu não sei se ele era streamer, mas ele era youtuber, tinha quase um milhão de inscritos. E ele acabou tendo sua conta com milhões de reais em skins banidas. A gente não tem ao certo uma noção de qual foi a perca dele, porque junto com a conta dele que foi banida, tiveram muitos bots banidos. Então a gente vai dar uma olhada na Steam dele, vamos mostrar algumas skins, porém por trás da história tem muito mais. Tem muito mais skins banidas. Inclusive essa conta dele aqui, que creio eu que nem era a principal dele, ok? Nem era a principal dele. Devia ter muito mais skin diversificado nos bots do site. Então foram milhões e milhões e milhões de dólares perdidos. Mas antes da gente ir ao ponto do vídeo, que a gente vai ver essas skins, ele surtou. Max Killed surtou. Ficou maluco.
Não dá pra saber o nível de depressão, de ansiedade, de loucura que ele chegou. E ele resolveu um dia e falou, pô, não aguento mais. Porque foi um baque na vida dele. Ele era, tipo, tava estourado, ganhando milhões por dia. Ele ficou maluco. Youtuber Max Killet morre em acidente a 160 km por hora na contramão. Queria se matar, obviamente. Ele queria se suicidar, no caso. Só que aí, pra piorar a história, ele entrou nessa contramão. E quando alguém dirige na contramão, dificilmente vai se acidentar sozinho, né? Ele colidiu com o carro de outra pessoa. No caso, ele se colidiu no carro da Aileen Pizarro, de 43 anos, e acabou matando a filha e a mãe nesse acidente dele. Não sei nem se pode se chamar de acidente, né? Uma pessoa entrar na contramão a 160 por hora não é um acidente, é algo premeditado, né? É a coisa, tipo, né? Não tem como a pessoa entrar na contramão, não é nenhum acidente, é proposital. Se você entra na contramão a 160 por hora. E aí, só pra vocês verem, esse daqui são algumas imagens de como foi o acidente. É muito triste, eu não vou entrar muito em detalhe. Zero chance de sobreviver realmente, porque um acidente a 160 por hora, até tem como sobreviver, né? Mas quando é dois carros, né? Eu não sou um físico, mas dois carros indo em conflito, né? E um deles a 160 por hora, isso se agrava muito mais, né? E aí, essa é a história do Max Killet, que neste inventário dele aqui, desta conta, tem aproximadamente 5 milhões de reais em skins de CSGO que eu vou mostrar pra vocês. E o ponto que eu quero chegar, a conta dele foi desbanida. Depois de 5 anos, mais ou menos, 4 anos, 5, 4 anos, foi desbanida. O Max Killet, se ele tivesse colocado a cabeça no lugar, tranquilo, não tivesse feito maluquice, ele com certeza iria reerguer o site dele. Depois, agora ele teria todo, eu creio eu que todos os bots dele seriam desbanidos. E ele iria vida normal que segue, né? Ele não conseguiu controlar sua emoção e acabou fazendo besteira poucos dias depois de ter sido, né, a Valve ter taxado ele legal. Aí tá aqui, ó, vamos dar só uma olhadinha na conta do Max Killet, que foi desbanida pela Valve. Tem pouquinha coisa, clã. Aqui nós temos 990 itens, e só pra vocês terem uma noção, Dragon Lore, de páginas de lore, tem duas páginas, sendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Alpes Dragon Lore. 13 Alpes Dragon Lore que foram desbanidas, tipo, podem voltar à circulação, né? Podem ser vendidas, trocadas. Só pode fazer o que quiser com ela, porém, né? Ele já foi, né, mano? Karambit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Karambits. M9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 M9. E aqui, se a gente colocar Uivo, tem 9 M4 HAL, sendo uma Factor New Stat Track. Se a gente colocar Medusa, tem 6 Alpes Medusas. Se a gente colocar, sei lá, velho, tem muita coisa nesse inventário, mano. O justo seria, como essa história é uma história famosa, eu não sei qual foi o desfecho, o justo seria a Steam dar um jeito de conceder o acesso dessa conta, sabe pra quem? A família que acabou perdendo a mãe e a filha, velho. Esse era o justo, velho. Não tem como trazê-las de volta, mas devia dar um jeito de fazer isso. Não tem como trazê-las de volta, tipo, o dano maior não tem como ser revertido, mas, né, tem como fazer isso. Olha só, é muita coisa, guys. É muita coisa, é Karambit Fade. E, mano, se a gente for ficar parando pra pensar, isso daqui é um inventário dele. É um inventário dele que ele tinha 64 horas de CS. 64 horas de CS. Isso aqui é um dos inventários merreca dele que ele tinha. Esse cara perdeu milhões e milhões e milhões na época. Se ficar fuçando muito, vai achar muito mais coisa. Muito. Se vocês acham muito, isso daqui, velho,
de Dragon Lore deve ter mais umas 10 vezes, deve ter umas 10 vezes mais que isso. Nessa conta aqui, ó, o André Jadson falou, tem 4.633.368 no valor padrão das skins na Steam, sem contar Dragon Lore, HAL e outras. É, isso aqui é fácil a gente ver, realmente é só eu ativar aqui o meu Steam Inventory Helper, só dar um F5 aqui, e ele vai fazer a somatória, $891.000, 4,5 milhões. Só que isso daqui só conta as skins que vendem na Steam, ou seja, até 10 mil reais, né? Até 10 mil reais. Não conta, tipo, essas skins todas que vocês estão vendo aqui sem preço, não entra no cálculo. Então eu chuto que tem mais de 10 milhões de reais aqui. Acho que deve chegar nisso, velho. Tem muita coisa. Não, 10 milhões acho exagero, talvez. Uns 8 milhões. Tá lá, a conta principal dele é privada. Mano, ele perdeu muito. Mas o fato é, agora foi desbanido, essas skins podem voltar a ser circuladas, podem voltar a ser trocadas. Então, se alguém, algum familiar conseguir acesso à conta dele, vai conseguir vender, trocar, fazer o que quiser com essas skins. Olha só, de 10 mil reais, as skins que, tipo, as mais caras que vendem aqui na... que podem ser vendidas na Steam. Olha a quantidade de página que tem, só assim, acima de 5 mil reais, ó. É uma doideira isso daqui. Olha a quantidade de Eagle Blaze. É muita grana, velho. É muita skin, é muita grana, é muito tudo. Só que, novamente, eu venho no ponto. Pra ele ter chegado no nível de loucura que ele chegou, isso daqui é a ponta do iceberg, irmão. Isso daqui é só a pontinha do iceberg. Tem muito mais skin em outras contas. Muito mais skin em outras contas. E provavelmente também foram desbanidas. E aí, ele fez o que fez. É isso, Clay. Esse vídeo é um vídeo um pouco mais bad, mas é só pra contar mesmo essa história que muitos não sabiam. É, muitos sabiam da história dele, mas não sabiam o motivo, o que incentivou ele a fazer o que fez. Ele teve um prejuízo milionário que eu não tenho nem noção de quanto foi, porque é muito isso daqui. Isso daqui que a gente tá vendo é mixaria perto do total. Então esse foi... com certeza ele tinha algum problema na cabeça, né? Ele tinha. Algum problema ele tinha, né? É, sofria de algo de depressão, ansiedade, alguma coisa do tipo, ele sofria. Aí isso daqui foi a gota d'água, né? Tipo, a Steam ter feito isso, foi a gota d'água e bum! Bom, meus lindos, é isso então. Eu vim contar pra vocês novamente a história dele. Ele era dono do CSGO Magic, um site que eu apostava muito na época. Comenta aí só se você já conhecia a história ou não e se você quer saber de outras histórias, só que dessa vez histórias felizes, por favor. Histórias felizes. Tamo junto, meus lindos. É nóis, um beijão e fui. I've been missing any